E a 2 de outubro é 40 com certeza. Brandão e Camarão que já está na cabeça. Vai bota meus amigos, bota homem e mulher. 40 é Brandão, é ele que o povo quer. Dia 2 de outubro é 40 com certeza. Brandão e Camarão que já está na cabeça. Vai vota meus amigos, vota homem e mulher. Brandão e Camarão, é ele que o povo quer. Bora, Brandão, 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 Brandão.